a questão ufológica, as verdades e os mitos ligados à presença extraterrestre no mundo. Então, as pessoas que gostaram do tema, que tiveram afinidade com o tema, entraram em contato, continuaram querendo saber mais, lendo, buscando. E o nosso compromisso foi agora, nessa segunda parte, trazer para vocês alguma coisa relativa aos seres que estão contactando pessoas no mundo. O fenômeno ufológico ele já está bastante difundido, está sendo divulgado em emissoras de televisão, está assim, popular, vamos dizer assim, mas para nós pesquisadores, ele já é um tema praticamente científico, porque nós buscamos dados, avaliamos, analisamos, coletamos informações, vamos em loco, conversamos com pessoas que tiveram essas experiências. Então tudo isso vai virando um cabedal enorme de informações e é difícil destilar esse material. Então, para falar de vocês sobre os povos em contato, teria que ser fazer um evento, vários eventos, só sobre esses casos. Então eu busquei fazer um resumo, destilei, vamos dizer assim, informações importantes que são diretamente ligados ao tema que nós temos que tratar aqui, que é a Rede RAM. Primeira coisa, isso aqui é o que vocês veem na televisão. Quem tem canal rede fechada, aberta, vocês já viram desde Globo Repórter até o History Channel, sucessão de eventos, de cursos, de treinamentos, inclusive, que você faz online, para descobrir mais sobre o... Alguém já viu esse símbolo ali? Nunca viram? Os astronautas antigos, quando eles começam a estudar toda a história da humanidade, todas as relíquias arqueológicas que tem, e que lá existem evidências da presença ufológica no passado da humanidade. Aqui tem uma pintura muito antiga na China, mostrando a presença de um vimana que aparecia para aquela população da antiguidade. Então foi uma coisa bastante conhecida, não é novidade para ninguém. Mesmo na nossa tradição mais ocidental, onde nós temos livros sagrados, como é o caso aqui do livro de Ezequiel, o livro de Ezequiel mostra claramente a experiência que Ezequiel teve com um fenômeno que aconteceu naquela época no céu, e nesse fenômeno desceu umas estruturas muito estranhas do céu e tiveram contatos com esse patriarca, presente na nossa Bíblia ocidental. Mas, hoje, se na antiguidade existiram tantas evidências, e hoje, como que estamos? Essas aqui foram as últimas fotos que eu recebi de naves que foi comprovado que eram mesmo. Isso aqui foi na Austrália, em 2014. Muito bonitas imagens, dá para ver, foram as mais bonitas que eu achei. As recentes, tem muitas fotos recentes do ano passado, até agora, início de 2015, eu recebi várias fotos, mas a mais bonitinha, eu trouxe essa aqui para vocês. Elas percorrem nossos céus. É difícil a pessoa que nunca teve uma experiência ufológica, ou mesmo que ficou em dúvida se realmente aquilo era um UFO ou era um fenômeno atmosférico qualquer. Seguramente, não são naves ou presenças aleatórias. Esses seres, essas criaturas que estão por trás disso tudo, com certeza são seres inteligentes. Porque se eles têm equipamento para se deslocar, se eles aparecem em certas épocas e aparentemente estão acompanhando a nossa humanidade desde o princípio até hoje, com certeza eles já têm toda uma proposta, uma ideia em cima disso. Mas como que seriam esses seres? Como que seriam esses carinhas que dizem que controlam essas máquinas aí que todo mundo fica encafifado? O pessoal diz, eu vi um UFO. Mas nem sabe o que é um UFO, né? Um objeto voador não é identificado, ele não sabe o que é. Pode ser uma bola, pode ser um passarinho, pode ser um asteroide passando. Se fosse asteroide já exterminava todo mundo, né? Mas um meteoro ou algo do gênero. E a pessoa acha que aquilo é um UFO. Mas, e os casos que são mesmo?
estão comprovados que esses seres estão presentes? Como que eles são? Olha que bonitinho. Isso aqui é só uma ilustração para vocês, tá? Não leve muito a sério alguns dos desenhos, que são relatos de pessoas que tiveram experiência. Então, tem os relatos mais esdrúxulos do que vocês possam imaginar. Essa luz está incomodando muito, querem que apague, tá bom assim? É? Então, vejam bem as carinhas. Aqui é só as carinhas, foto 3x4, que era para fazer identidade. Né? Então, o pessoal deixou as fotos aí para a gente fazer identidade. Esses aqui eram meio orelhudinhos, mas eu falei que não era, não tem problema, podia deixar. Gente, ufologia é um negócio vasto e apaixonante. Porque você vai encontrar um carinha lá dentro, no meio do Minas Gerais, lá numa fazenda, não sei aonde, e aquele cara lá vai te contar a maior experiência que ele teve numa nave com certos seres. E é verdade o que ele está falando. Você pode botar em qualquer tipo de equipamento, fazer toda a pesquisa na região, você vai ver que realmente aquilo aconteceu naquela região. Então a ufologia está presente em todos os lugares, é que não se fala. Como nós já vimos na palestra passada, o porquê que não se fala. Nós entendemos o porquê que tudo isso aí é oculto e, de certa forma, reservado. Mas aqui tem mais algumas fotos, mais bonitinhas. Mesmo tendo essas experiências mais malucas, o que, em suma, esses seres têm passado para as pessoas que têm experiências com eles? Vamos reviver o caso célebre, famoso aqui do Jorge Adamski. Adamski, para mim, é uma das referências da ufologia lá dos anos 50. O contato dele, primeiro, foi em 20 de novembro de 52. Então é bastante tempo, é logo depois. A ufologia, ela foi reconhecida como ufologia em 1947. Então, em 52, Adamski já teve sua experiência que ficou conhecida no mundo inteiro. Lógico, todo mundo quer desmistificar o cara. Mas ele tem uma experiência fantástica. Astrônomo, trabalhava no Monte Palomar, né? E aquela experiência técnica muito grande, não é uma pessoa que se engana à toa. E nessa experiência que ele teve com certos seres, que está aqui nesse desenho, ele teve, além da experiência com esses seres, vários avistamentos, inclusive em grupos de pessoas, em práticas onde os seres determinavam o dia, hora e local onde eles iriam aparecer, e lá a nave vinha, aparecia e dizia, ó, estamos aqui mesmo, o que a dança está falando não é mentira. Mas em suma, diante de todas as coisas que eles passaram com o Jorge Adamski, aqui está uma coisa que eu considerei extremamente importante para nós. O que ele diz ali? A humanidade tem em suas mãos um ultimato final, ou de viver bem a vida, ou de perecer para sempre. Caramba, o cara já estava falando um troço barra pesada lá em 1952, pós-guerra, né? Os irmãos de outros planetas estão esperando até que o ser interior dos homens da Terra entre numa fase de despertar, com o desejo de uma vida melhor entre os seus semelhantes. Eles estariam esperando o momento em que a humanidade despertasse para o convívio com os seus semelhantes de uma maneira mais igualitária, mais cooperativa, mais humana, em termos gerais. Então, naquela época, eles já alertavam com esse tipo de informação ao Adamski. Outro caso famosíssimo é do Billy Meyer, da Suíça. Rolou o mundo esse caso, em que ele tinha contato com a que normalmente aparecia para ele, Astrid, que era comandante. Ela dizia o que para ele? Que ele foi escolhido para divulgar a verdade do mundo. N fotos de todos os tipos que vocês possam imaginar, ele tirava até as naves descendo em cima do carro dele, em cima do carro que estava lá na nave, levava os dele, congressos internacionais. E, pelo amor de Deus, as fotos do cara eram tão bonitas que a ufologia científica disse, não pode, só pode ser farsa, é bonito demais. Quer dizer, você está meio borradinho, não pode, não dá para provar nada, porque é tudo borradinho, não dá para entender aquilo. Se é perfeito, está perfeito demais, também não é bom. Quer dizer, nada está bom para ninguém, né? Se você tirar uma foto bonita, não vai ser aceita. Se tirar uma foto meio
desfocado, assim, você tirou o óculos para tirar foto, também não vou aceitar. Então não se preocupe, vocês nunca vão provar isso para ninguém, tá? Se alguém aqui está ainda com essa utopia, nossa, eu vou tirar aquela foto e vou botar no jornal e tal, esqueça, esqueça. Não é por aí o caminho. Sempre vai ter uns que já estão preparados, treinados para dizer assim, isso é mentira. Bom? Quem nunca ouviu falar de Uri Geller? Uri Geller foi extremamente famoso. É, o cara, desde entortar o garfo, né, fazer pessoas levitar e tal, ele tinha um poder paranormal fantástico. Aqui no Brasil nós tínhamos um similar ao Uri Geller, que era o Thomas Green Morton, que era de Minas, inclusive, por sinal, Minas é a terra do descontratado, é fantástico, Minas Gerais, né? Adoro Minas. Pois bem, Uri Geller, que é extremamente famoso, descontratado, e Andrija Kuharik. Esse Kuharik era um contratado, ele tinha experiências ufológicas também. E os dois se uniram, uma certa época, lá em 1970 ou pouco, até que em 74 eles desenvolveram juntos um projeto que eu achei muito interessante. Eles começaram a ver que os seres que o Kuharik tinha contato conseguiam se comunicar através de aparelhos eletrônicos. Mas tinha que ser aqueles aparelhos eletrônicos do tempo dos avós de vocês, ou seja, do meu tempo. Era o gravador com a fitinha que fica virando a fitinha, sabe? Aquele troço, fita cassete. Então tinha que ser aquele negócio magnetizado. Então eles ligavam aquele gravador, ou empurraram que entrava em contato telepático com os ETs, e começava a sair vozes que eram gravadas ali naquele gravador. E assim eles começaram a fazer os primeiros trabalhos de transcomunicação instrumental ligados a extraterrestres. Quem potencializava, o Lucas vai entender bem o que eu estou falando, né, Lucas? Quem potencializava o contato do Andrija era o Uri Geller, como um paranormal, como um sensitivo. A presença do Uri Geller possibilitava que eles fizessem isso no equipamento. Muito legal, né? Então eles usam qualquer tipo de estilo para poder se comunicar com a gente. E olha o que eles falaram. Estamos numa espaçonave chamada Spectra e estamos nos últimos 800 anos estacionadinhos em cima da Terra. Quer dizer, o combustível está caro e tal, tem greve, aquele negócio complicado, né? É tão grande como uma de suas cidades. Não podemos entrar em contato diretamente com vocês, porque isso aqui faz parte do plano dessa grande confederação e tal, que nós vamos entender mais para frente. Então, por que eles não podem ter contato direto com a gente? Mas mostrou que pode ter contatos de outras formas. Isso foi provado, isso aqui está em todos os jornais da época. Tanto que lá no Facebook eu coloquei para o pessoal que vinha no evento, quem lembrasse, trazer caneta, papel, trazer para anotar. Porque muitas vezes o pessoal vê umas informações assim, quer dar uma confirmada, então você anotou, e você vai lá depois e vasculha. Você vai descobrir ainda documentos de tudo que eu falei aqui, você vai encontrar. Documentos sérios, né? Não é qualquer documento também. E aqui é um caso bastante avassalador, que mexeu com a ufologia, já é bem mais recente, foi de 90, dos anos 90, em que Peter Cowley, na Austrália, ele teve uma experiência muito interessante. Então, é um cara casado, tem uma vida normal, filhos e tal. E um dia, em casa, ele acordou de madrugadinha e tinha nos pés da cama dele duas donzelas sem roupa. Nossa! O cara já pensa, poxa, né? Experiência, hein? Experiência. Ele estava viajando, né? Fumou um troço, sei lá. Já se pensa qualquer coisa, né? Pois bem, ele acordou, teve aquela imagem, né? Na hora, não sei o que ele pensou. Com certeza, nem ele sabe o que ele pensou. Mas essas duas pessoas, uma meio asiática, com o olho puxado para cima e tal, e a outra loura, meio nórdica, e as duas sentadinhas ali na cama, no pé da cama dele, nuas, vieram para cima dele e ele entendia elas sem elas falarem. E elas falaram, telepaticamente, transmitiram para ele que tinha que ter um contato sexual com ele.
ele começou a querer se esquivar daquilo, não quer, não entendia nada que estava acontecendo, e tal, e tal, e tal. Uma chegou perto, ele mordeu, inclusive, deu uma mordida nela, e eu sei que depois dessa mordida, ele apagou. Ele só de manhã, entre aspas, acordou, e estava com uma sensação estranha e tal, foi no banheiro, estava o instrumento, aquele instrumento, né, desajeitado, de um jeito não muito regular, e ali tinha uns pelinhos amarelinhos. A mulher dele queria tapar o cara, né? A primeira coisa que ela pensou, onde você andou? Né? Pois bem, ele não foi tonto, o cara era super inteligente, professor universitário. Ele pegou aqueles pelinhos e colocou num pacotinho e guardou. Porque aquilo estava muito estranho, aquela história estava mal contada. Pois bem, 3 dias depois ele continuava em depressão, com as sensações muito ruins, foi no psiquiatra, amigo dele, e conversa daqui, conversa daqui, lá, fizeram hipnose e na hipnose voltou tudo isso, porque ele não lembrava disso. E aí esse mesmo amigo dele encaminhou com recursos da universidade, porque eles não tinham grana para isso, para fazer um exame de DNA naqueles pelinhos. Pois bem, os pelinhos, né, o DNA daqueles pelinhos revelou uma sequência raríssima, incomum em relação à população mundial. Ou seja, aqueles pelinhos não eram de um ser humano, pelo menos aqui na Terra. Isso mexeu muito com a ufologia, porque foi o primeiro caso documentado, oficial, que tinha ali DNA alienígena. Então, essas coisas não são tão fantasminhas como a gente imagina. A coisa é real, concreta, é fato. Eles estão entre nós fisicamente. Por exemplo, aqui, ó, um evento no Monte Palomar, em 1950, que juntou, foi um dos primeiros eventos ufológicos que existiu na nossa época. Aconteceu esse caso aqui bastante interessante, né, dessa moça que foi vista e tal pelas pessoas e achava ela meio estranha, todo mundo achou que ela era meio estranha, era alta, diferente, tinha uma pele diferente, todo mundo ficou meio encasquetado com ela. Tanto que pediram para o João Martins, que era um fotógrafo do Cruzeiro, essa revista que tinha aqui no Brasil, bastante famosa na época, tirar uma foto. Quando ele tirou essa foto aqui, que saiu na revista Cruzeiro, essa mulher saiu correndo do lugar. E as testemunhas, todo mundo que estava ali no evento, viu que saiu uma nave discoide por trás daqueles morros. E nunca mais ninguém viu. E isso aqui entrou nos arquivos oficiais da ufologia, como a primeira suposta foto de um ser alienígena que interage com a gente, e você nem tem ideia. Você nem sabe, o cara está ali, com o CPF, com aquela identidade, sabe, cheque sem fundo, está com tudo ali. E você está achando que é um alienígena, e o cara é mesmo. Interessante isso, né? Nossa, muito interessante. Bom, quem gostou? Pois bem, gente, então os contatos desses carinhas aí, eles não são só assim. Aí são fenômenos que aconteceram tridimensionais, aqui, a nível físico. Mas nós desdobramos os variados tipos de contatos que já estão documentados e que existem por aí. Desde os contatos físicos que vocês conhecem, primeiro, segundo, terceiro e quarto grau, vou explicar cada um, mas o quarto grau é a abdução e o terceiro é quando o cara bate papo com você fisicamente, que nem o Adamski, é o contato terceiro grau. Através de portais ou materializações, que isso acontece muito com o nosso grupo, as experiências nossas são nessa linha, que eles usam um equipamento chamado Chandra, que a gente já falou mês passado. Contatos telepáticos, que são contatos de quinto grau, que é quando esses seres vão ter contato com algumas pessoas, que estabelecem uma conexão com eles, e eles começam a se comunicar telepaticamente, então, com certas orientações, até orientações para ir em determinado lugar e tal, e eles vêm, aparecem, eu passo uma informação. Blocos intuitivos, isso aqui é um tipo de contato muito comum, por exemplo, no... Tem um sensitivo brasileiro, um arquiteto, Luiz Gonzaga, esse acontece em Paula, amigo meu, pessoal, inclusive. A experiência dele toda é por blocos intuitivos. Então, ele faz o relaxamento e tal, e recebe aqueles blocos na cabeça. E depois ele sabe tudo aquelas coisas, não sabe o que entrou na cabeça dele. Ele só sabe.
E aí ele começa a debulhar esse material todo. Uma maneira bem legal da PNL, né? Se a pessoa fazer uma faculdade assim, com blocos intuitivos, qual bloco você vai querer? Ah, eu quero de engenharia. Né? Já sei tudo. Contatos hiperfísicos, astrais, interdimensionais, você sai do corpo, tem contato com seres, isso é um fenômeno que acontece muito comigo, e algumas pessoas que saem do corpo também. Contatos mentais e via mediunismo. Né? Para acabar com aquele preconceito. Ah, mas médium lá do Kardec, lá o pessoal tem contato? Tem. Já estamos cansados de ter. Só se você for lá na federação espírita, os caras vão dizer que não tem. Que é meio assim e tal, né? Só começa a ter ramatiz, que acontece os papos assim, da vida em Vênus, etc. Mas, na realidade, se for aí nesses locais, o pessoal já conhece, já estabelece. Eu já vivi essa experiência com eles, de pessoas de centros espíritos me chamaram do nada, eu nem sabia da existência de pessoas para se comunicar, porque tinha um ser lá que queria falar comigo. E por sinal, um ser que era um guia que eu conhecia, que já tinha tido contato comigo, e a gente tem comunicação de outra forma, e ele se comunicou comigo através de um médico. Então, isso é uma coisa que acontece também. Em certos casos de emergência ou necessidades, eles podem usar todas essas ferramentas aí para se comunicar com a gente. Aí você fica pensando, por quê, né? O que eles querem se comunicar tanto, né? Então, nós vamos entender por quê. Então, essa imagem é uma alusão a uma pessoa que eu considero fantástica, né? Chico Xavier, mostrando que ele também tinha contato com esses seres e o pessoal mais íntimo dele sabe bem disso.